Pues con él acabé la grabación. Y peor que yo que hice. Os meus adversários estão me empurrando. E se eu falar que tá facilitando minha vida? Ixi, Maria. Peidei um pouco aqui na farofa, galera. Travei, buguei. Vai! Vai! Hã? Eu segurei! Ah, véi. Ah, véi. Meu Deus. Me deu teclado. Ah, não, não é não. Mas eu, como eu já falei, tô falando todo vídeo, eu falo que um dia eu vou jogar. Já prometi. É! Mas tudo bem, simbora, bora lá. Ih, eu odeio começar pela esquerda. Coroas ali, tá dois, mas são três, né? Então,
agora três. Bom, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Arrebenta dando like, se inscreve no canal pra você não perder nada. Ative o sininho pra receber as notificações e fica ligado no Instagram. Vai ficar aparecendo aqui em cima, beleza? Então valeu, falou e tchau! Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta o dedo no like. Se inscreve no canal para você não perder nada. Ativa o sininho para receber as notificações. Fica ligado no meu Instagram e no meu TikTok, que tá aparecendo aqui em cima, beleza? E clica em um desses vídeos aqui do lado, beleza? Valeu, falou e tchau!